líder da bancada gaúcha, Giovanni Cherini. Giovanni, nós estamos acompanhando todas as lives aí, tá palpitante. Uma mensagem hoje aqui para a Rede Pampa no troféu Cenário Sul, que são os protagonistas do campo, e o senhor conhece muito bem o agronegócio. Eu tive o privilégio de receber esse troféu aqui em 2010, quando eu fui presidente da Assembleia Legislativa, e hoje estou aqui prestigiando esse momento, até porque aqui é com certeza o nosso grande momento do agronegócio, da pecuária, da agricultura gaúcha, né? É o Oscar, né? Da nossa pecuária e agricultura do Rio Grande do Sul. Então, não há dúvida nenhuma de que está aqui marcado pelo sucesso, muitas autoridades, muitas pessoas, uma disputa enorme aqui, para que realmente esse momento seja sublime, porque a hora do troféu é a hora que a gente sabe que custou o suor, a lágrima, o trabalho, a madrugada daqueles que receberão ali na frente, com certeza, o troféu Cenário. Deputado, podemos dizer que a Expo Inter é a grande vitrine e o grande palco do agronegócio, né? A Expo Inter, na verdade, é a grande vitrine do Rio Grande do Sul, porque não é só o agronegócio, né, que está lá, é o comércio, a indústria, indústria metal mecânico, varejo. Então lá realmente é a central, né, daquilo que o Rio Grande do Sul mais sabe fazer, que é trabalhar. Vida longa, deputado. Obrigado, saúde, né, estamos juntos.